céu. Velho, o que é isso? Eu preciso aprender isso aí, velho. Me ensina isso aí, como é, bicho? Aí, aí, não, vem cá, nego. Pelo amor de Deus, não me deixe sozinho, pai. Pelo amor de Deus. Me diz que você é linda. Quem? E aí, rapaz? Não, liguei errado. Desculpa. Gente, tem minha mãe. E aí? Yeah.